Cemitério de Nazaré do Pico, Floresta, Pernambuco. Local onde estão sepultados alguns dos maiores inimigos e perseguidores de Lampião e seu bando. Nós estamos aqui em frente ao cemitério de Nazaré, onde tem vários volantes que estão sepultados. Os volantes nazarenos, alguns deles estão sepultados aqui, outros estão sepultados no cemitério da EMA, mas nós vamos estar dando enfoque nesses que estão aqui, né? Então, vamos entrar e conhecer o túmulo de alguns daqueles que marcaram a história, que fizeram a história das volantes nazarenas no cangaço. Estamos aqui apresentando o túmulo de alguns dos nazarenos que fizeram parte da história das volantes nazarenas, que defendeu o lugar contra o cangaço, né, o cangaço lampiônico. E essa primeira que nós temos aqui, onde está sepultado Quinca Chico, que era filho de Chico Flor. Então foi um dos volantes nazarenos que ficou sepultado nesse cemitério, que é o cemitério daqui da Vila de Nazaré. Nós temos dois cemitérios hoje, mas esse aqui era o cemitério antigo. Temos um cemitério novo e tinha um primeiro cemitério que foi feito logo no início do lugar, ali próximo à igreja. E como o lugar cresceu e o cemitério saiu de lá, os restos mortais das pessoas que estavam lá foram depositados aqui nesse cemitério, né? Mas esse é o cemitério daqui da Vila de Nazaré. Então nós estamos aqui no túmulo de Quinca Chico. E aqui passando, nós temos o túmulo de Marcionilo Praxedes, esse segundo aqui, dos nazarenos que fizeram história no início do lugar, no início da história do lugar daqui de Nazaré, né? E aqui tem um. Esse aqui era o nosso contador de história. Nosso contador de história. Hoje, muitas das coisas que eu tenho conhecimento, aprendi com ele. Cícero Leite era casado com a irmã da minha avó, Guiomar Leite. Então, Cícero Leite, ele era dos volantes que mais contava história, né? Cícero Leite tem uma história bem interessante com ele, porque em 1919, quando surgiu o primeiro confronto entre os nazarenos e os filhos de Zé Ferreira, Livino foi baleado, né? E Livino correu e se escondeu ali na casa de Chico Eusébio. E quando os nazarenos foram lá, encontraram Livino baleado lá, Cícero Leite queria
matar, terminar de matar Livino, né? Mas os outros nazarenos não deixaram. Né? Livino tinha muita raiva de Cícero Leite. Ele odiava Cícero Leite por esse fato, né? Que ele quis matar ele ali na casa de Chico Eusébio, mas os outros nazarenos não permitiram, porque já estava o caso com a polícia, né? A polícia era quem ia resolver. Tá? A polícia levou Livino preso, mas ele ficou com muita raiva de Cícero Leite, né? Não perdoou o fato dele querer assassiná-lo naquele momento, né? Então, Cícero Leite foi dos nazarenos, foi quem mais nos contou a história do cangaço, né? Então, muita coisa do que a gente sabe hoje foi Cícero Leite que contou. Ah, completando aqui, Rubelvan me lembrou de algo bem interessante a respeito de Tia Guiomar, né? A gente chamava de Tia Guiomar. Ela era sobrinha de Gomes Jurubeba. E num fato que ocorreu, né, que Lampião esteve querendo atacar, né, a casa lá no Ginipapo, ela disse: "Tio Gomes, segura a porta da frente que eu seguro a porta de trás", né? Então, era as mulheres daquela época que, na hora que precisava, também estava pronta para defender o lugar com seu próprio sangue, né? Então, esse fato é bem interessante. Ela e Melania, que era filha de Tio Gomes, Tio Gomes, como a mamãe chamava, né? Pega o costume, mas Gomes Jurubeba, elas foram duas guerreiras que se destacaram também na história em defender o lugar, né? Como os fatos relatam, né? Então, Guiomar Leite e Melania Jurubeba, que era filha de Gomes Jurubeba, teve momentos assim, né? De dizer, de se colocar, de pegar em armas e se colocar para defender também a honra dos nazarenos em defesa do cangaço. Aqui essa daqui de frente, que ela é bem conhecida, né? Porque essa daqui é o túmulo de Euclides Ferraz, da sua família, né? Várias pessoas da família de Euclides já estão sepultadas aqui, né? Euclides Ferraz foi o nazareno um dos nazarenos que se destacaram, né, no combate ao banditismo, né? Então hoje aqui já tem ele, já tem Isabel, que era filha de Gomes Jurubeba, que era esposa de Euclides. Eles eram primos, né? Casaram, mas eles eram primos. E aqui estão alguns dos filhos deles que já faleceram, né? A gente tem alguns filhos que faleceram também e estão sepultados aqui no cemitério de Nazaré. Outro importante também, que se destacou aqui nas volantes nazarenas, foi Manuel de Souza Ferraz, Manuel Flo. Manuel Flo também foi peça de destaque aqui nas volantes nazarenas. E ainda tem, porque o tempo já apagou as letrinhas, mas ainda dá para ler aqui Manuel de Souza Ferraz, né? Que era Manuel Flo, está sepultado aqui nesse túmulo. Manuel Flo chegou ao posto de coronel como Manuel Neto e também foi prefeito de Floresta. Foi pessoa de destaque também na história, tanto na história do cangaço como volante, como também na vida pública. Ele foi a pessoa de destaque aqui dos nazarenos, né? Então esse aqui é o túmulo de Manuel Flo. Naquela ali é de mesmo. Essa daqui seria bom se você apresentasse, né? Porque você já podia até dizer que esse aqui é um projeto novo, que você está tentando restaurar os fundos daqueles que.
fundo, que preservar a história e tal. Sei lá, pode até falar alguma coisa assim para poder chamar uma parceria de repente para dizer que tem alguns que precisam ser recuperados, alguns que precisam ser feitos, para também fazer como fez com esse aqui, viu? Esse túmulo aqui é o túmulo de Neco de Pautilha, de Juca, que era irmão de Neco, e Quinca Pedro. Foram três combatentes que estavam sepultados aqui. Então, a Sulamita, em visita aqui a Nazaré, constatou a necessidade de fazer esse túmulo. Então, se fez uma campanha com várias pessoas ajudando a ser feito essa obra. Está a placa já pronta, só faltando fixar ali. E está aqui o túmulo feito, como tem a necessidade de muitos outros túmulos serem recuperados, feitos como esse aqui, que faz parte da nossa história. É isso aí que eu tenho a dizer. Está aqui o túmulo, que muitos colaboraram para que esta obra fosse realizada. O Galvão estava falando ali no outro túmulo, né, na necessidade de colocar, de fazerem algumas melhorias em formas de algumas pessoas importantes que estão nesse cemitério, né? E aqui nós temos o túmulo de Manuel, de Zé Guedes. Zé Guedes foi uma pessoa que ele não foi nascido aqui em Nazaré, mas ele se tornou um nazareno de honra. Ele é de uma fazenda aqui próximo, Pedra Ferrada, mas ele se tornou um nazareno de honra porque ele adotou Nazaré como o lugar dele, né? E ele viveu toda a sua vida, desde o cangaço, quando ele já foi, entrou nas forças volantes, que ele viveu aqui em Nazaré, né? E é um túmulo também que precisa ser feito, como Rubelvan já conseguiu fazer aquele, né? E também, de repente, a gente pode encontrar verbas ou alguém que queira ajudar a fazer, para que fazer aqui também algo bonito aqui para colocar em homenagem a Zé Guedes, que foi uma pessoa muito importante na história de Nazaré, né? Que ele esteve presente desde o início do cangaço, ele esteve presente nas lutas, mesmo no tempo que a confusão começou lá com Zé Saturnino, né? E mesmo no tempo que ele já vivia com Zé Saturnino, já ele foi baleado, né, naquela época, num confronto com Lampião, com Virgulino, na época, né, que não era Lampião ainda. Ele foi baleado e desse confronto para frente, ele adotou Nazaré como um lugar que tinha segurança, né, para ele ficar, para ele morar, porque foi as pessoas na época que tinham dificuldades em relação a Lampião, que era inimigo de Lampião, ou tinha qualquer questão com Lampião, ele se aproximava daqui de Nazaré, porque aqui em Nazaré eles tinham mais segurança, porque era o único lugar que Lampião não fazia como fazia em outros lugares aqui por perto, né? Outros vilarejos, outras fazendas, que ele chegava e fazia o que queria. Aqui em Nazaré, as pessoas tinham mais uma personalidade forte e não deixava que Lampião fizesse com as pessoas que estavam aqui qualquer atrocidade aqui dentro de Nazaré, né? Então aqui Nazaré era um refúgio de segurança para aqueles que tinham alguma dificuldade com Lampião. Então Zé Guedes era um desses que era inimigo de Lampião desde a época de Zé Saturnino, e ele adotou Nazaré como seu lugar e viveu até o final da sua vida, e hoje está sepultado aqui no cemitério aqui de Nazaré. Não sabia que era aqui não, rapaz. Tem uma Ana aqui, que é, a Ana é a mulher dele? Eu não sei essa Ana, se quem era. Não sei se... Era Naninha, a mulher dele. Era Naninha, era Ana. E aqui nós estamos no túmulo de um dos nazarenos mais conhecidos, né,
no episódio do cangaço, né, da perseguição da Lampião, né? Um dos volantes mais conhecidos de Pernambuco e acredito que da história do cangaço seja um dos mais reconhecidos, que é o Coronel Manuel de Souza Neto, Manuel Neto. Todo lugar que a gente fala no nome de Manuel Neto, as pessoas já identificam quem é a pessoa, né? Aqui era o túmulo da família, né? Tem sepultado ele, tem a irmã dele, Filomena, tem um sobrinho aqui, Afonso. Então, aqui era o túmulo de Manuel de Souza Neto, conhecido como Guerreiro Manuel Neto. Manuel Fumaça. Manuel Fumaça, né? Como Lampião apelidou, né? Porque realmente ele brigava de uma forma diferente. Ele não se escondia, não se deitava, não se protegia. Ele ficava no meio da fumaça mesmo. Esse aqui eu quero aproveitar, porque isso aqui é importante para a gente, né? Provavelmente vai ser minha guarda também futuramente, quando eu for para a eternidade. Esse túmulo aqui é o túmulo da nossa família, né? Aqui é o lugar onde está sepultado o meu avô Zé Flor e a família dele, tá o meu pai, tá muitas pessoas aqui da família. E Zé Flor, para quem não conhece, ele era nazareno, filho de Chico Flor, era primo legítimo dos filhos de João Flor, Euclides, Manuel, Odilon, Luiz. Era primo também dos filhos de Gregório, que era Manuel Neto, Arcôncio, Afonso. Era do meio da família, né? Ele foi filho de Chico Flor, que era filho da velha Flor. Mas na verdade a velha Flor, além de ser vó, era mãe, porque foi quem criou ele, né? E como ele teve aproximação muito cedo, desde a adolescência, com o Lampião, com o Virgulino, né, na época, eles eram muito próximos de pega de boi no mato, de festa, de estar sempre junto. Eram amigos mesmo de verdade, né? O primeiro filho dele, Arthur Flor de Souza, Lampião, Virgulino, foi o padrinho, né? Foi convidado para ser o padrinho. Era o padrinho que o Arthur nasceu. Em 1917 foi primeiro ano deles aqui, quando os ferreiros vieram morar no Poço do Negro. Mas mesmo antes disso, ele já tinha o laço de amizade, né? Eu tenho na casa de tio Arthur, ainda existe um punhal que ele deu, Lampião deu para o meu avô, Zé Flor. Existe também um chocalho que ele deu em 1914 também para o meu avô. Então era prova de que eles já, de muito tempo antes, eles já tinham essa amizade, essa aproximação de estar muito próximo, né? E o fato interessante da história dele, de Zé Flor, é que ele teve que entrar nas volantes, tanto pela necessidade financeira da época, como pela pressão da família, né? Porque toda a família estava envolvida na luta contra o cangaço. E ele estava de fora porque ele era amigo e compadre de Virgulino, né? Então, ele entrou por esse motivo, né? E depois, quando o Lampião soube que ele tinha entrado na volante para persegui-lo, a tristeza de Lampião foi tão grande que a pessoa que testemunhou disse que faltou chorar quando soube que o compadre dele, Zé Flor, tinha entrado na volante, né, para persegui-lo. E aí meu avô passou pouco tempo na volante, né? Ele saiu porque ele soube também que Lampião tinha ficado muito triste, né? E ele achou melhor sair porque ele se sentiu como um traidor, né, nessa questão. E um fato interessante no relacionamento dele, que no período que quando ele entrou no cangaço, quando Lampião soube que ele estava nas volantes, sempre que tinha um combate, que Lampião sabia que era os nazarenos, Lampião gritava o nome dele para saber se ele estava lá do lado dos nazarenos, né? E quando ele respondia, ele tinha como um pacto de nenhum dos dois atirar na direção do outro. Então, quando respondia, então naquela direção, nem Lampião atirava na direção dele e nem ele atirava na direção de Virgulino, né? De Lampião. Esse fato eu não tinha nem conhecimento, porque eu sou dos netos mais novos,
E eu vim saber há pouco tempo atrás, eu conversando com meus primos mais velhos, eles me relataram isso, né, que o meu avô contava esse fato, que era bem interessante, né, eles gritavam o nome um do outro para não atirar na direção que o outro estava, para não correr o risco de matar o outro pelo o grau de amizade que eles tinham, né. Então, esse daqui é o túmulo de Zé Flor, também que participou das volantes e era compadre e amigo de Lampião. Aqui nesse local, nós estamos aqui nos fundos do cemitério. E nesse local aqui dos fundos, tem uma história bem interessante, que aqui em Nazaré, antes desse cemitério aqui, tem um primeiro cemitério que ficava lá, logo lá abaixo, próximo à igreja, bem pertinho da igreja. E ali naquele cemitério, à medida que o lugar começou a crescer um pouco, aí teve que sair de lá o cemitério para vir para esse cemitério aqui, que na época era o cemitério novo. E os ossos, os restos mortais das pessoas que estavam lá, foram todos retirados e trazidos para colocar no cemitério novo, para não ficar por baixo das casas, né? Então foi recolhido os restos mortais das pessoas que tinham sido enterradas lá e trouxeram para cá. E colocaram tudo numa cova coletiva aqui nesse cemitério novo, né? E o depósito onde eles colocaram foi aqui no final do cemitério, né? E eu acho interessante que aqui eu estou vendo que tem que acender algumas velas, algumas coisas. Eu acho que deve ter sido em homenagem às pessoas que foram sepultadas aqui nesse finalzinho do cemitério aqui, que fica mais ou menos aqui no meio do cemitério, na parte bem no fundo, junto com a parede, né? Então esse local aqui recebeu os restos mortais das pessoas antigas, João Flor, daquelas pessoas mais antigas da geração deles, né? De João Flor, Gomes Jurubeba e outros, sendo que Gomes Jurubeba não está sepultado nesse cemitério, ele está no cemitério da Ema. Mas João Flor e alguns da época que foram sepultados no cemitério antigo, os restos mortais estão depositados nessa área do cemitério, né? Não tem nada em homenagem, não tem túmulo, não tem placa, não tem nada, mas a gente tem o conhecimento das pessoas mais velhas que comentavam e falavam que eles tinham sido todos colocados aqui nesse local do cemitério daqui da Vila de Nazaré.